Fala galera do meu canal, aqui é Arthur fazendo mais um vídeo pra vocês e hoje o desafio é diferente. Hoje é o desafio do desenho. Eu quero ver entre o cameraman que é Vinícius e o outro cameraman que é David, que hoje agora eu tenho dois. Agora o pai tá estourado, tem logo dois cameramans. Vou sabe? Desafiar ele. Tu vai desafiar ele? A fazer um desenho de uma cidade com detalhes. Não, olha essa cara não. Você gostaria de ouvir? Com o negócio, fazer um carro, uma rosquinha. Nada de rosquinha, um rosquinho você chega assim, faz um redondinho assim, pronto. Mas você pode confundir com um buraco? Não, com um buraco não. A rosquinha pra que é isso? Fez um negócio redondo assim, pronto, uma rosquinha. Aí eu quero uma cidade. Pode ser um circo. Olha. Não, você já tá querendo. Eu quero uma cidade detalhada. Você quer? Pois faça. Uma cidade detalhada. Não, mas vocês querem ganhar dinheiro? Ah. Olha aí. Você quer ganhar dinheiro? Agora você tocou no melhor desenho dos dois, quem fizer o melhor desenho vai ganhar, sabe o quê? R$150. Quem vai decidir é quem? Você é quem vai decidir isso? Eu mesmo decido. Tô entendendo. Aí você não tem como dizer, ah, tu tá roubando, não tem nada disso não. Quem vai decidir sou eu. Vou olhar aqui o desenho que eu achar mais bonito, mas que tem mais detalhe, que seja mais bonito, eu vou dar os R$150. Os R$150 no caso, né? E aí? Agora eu gostei. Vocês estão preparados? Eu não tô não, não vou mentir. Já tá preparado? Mais ou menos um pouquinho. Mais ou menos? Tu se garanta pra fazer uma cidade detalhada? Eu acho que não. Qual é a, primeiro, qual é a cidade que tu quer fazer? Me diga aí. Fazer Nova York. Eita, bem, Vinícius. E tu, Vinícius? Me diz aí um canto. Não sei não. É melhor deixar quieto. Já, Paris. Eu vou. Vai nessa. É bem facinho. Tá, tá, doido. Se garanta. Se garanta. Eu não me garanto. Eu pensei que tu não sabia desenhar com força. Aí agora, cidade eu nunca desenhei. Tá com medo de Deus? Cidadão no cara assim. Logo eu. O bicho desenhou o pai de Cris, desenhou o Johnny Depp e a morrinha 7. Não, mas é como assim, pô? Você não também sabe desenhar. Agora, claro, e esse não desenhou uma carpa no banheiro? Ah, mas isso aí é de boa. É de boa. Ele desenhou uma carpa no banheiro. Foi no banheiro. Na parede do banheiro teve uma carpa. Mas isso aí foi de boa. Foi com coleção? Foi com coleção? Foi com coleção de cera. Com coleção, mano. Esse cara tá fazendo? Isso aqui é difícil. Olha aí, ele fez com coleção e ficou massa, ainda mais pintou. Mas eu tava olhando, né? Eu tava olhando a foto assim da carpa e fazendo. Aí você vai aqui, botar aqui, usar a sua imagem. Lascou. Lembrar da carpa, você parece assim, uma cidade. Cidade é carpa. Você pode fazer assim, ó, um lagozinho e a carpa passando, pô, na água. Beleza. Olha aí, ó. Beleza, pô. Aí eu dei uma ideia, né? Uhum. Já tô com ideia aqui. Já tá com ideia? Olha. Então vamos lá, né? Vamos lá? Bora ver quem quer ganhar esses 150? Bora, já começou. Se vocês quiserem desenhar aí, já pode meter o rojão, viu? Olha, David chega, fica caladinho, tá olhando com a cara de debochado. Desenhando. Eu sei como eu fiz. Do que? Você não tá olhando o que aí, mano? Tô pensando como é que faz. Tá pensando ali o que vai fazer, né? E tu, David? David já sabe. Senhor. Sabe não? Ele tá doando a folha, o que acha que ele vai fazer, mano? Esse homem vai inventar moda, hein, Vinícius? Perde tempo não, macho. Tem que pensar, parceiro, não é assim não. Tá perdendo tempo mesmo pra David, não acredito não, ó. Perda pra ele não. Deixa eu é 150 conto, mano. 150 conto, dá pra eles fazer o quê? Dá pra comprar pelo menos um pastel. Caro, né? Pastel caro da misura. É? Deixa eu ver. Mas dá pra comprar um quilo de carne. Dependendo da carne, dá pra comprar. É verdade. 150 conto. Aí, é, um quilo de carne. Deu um ponto massa. Olha, ele tá fazendo aqui um... Isso é o quê, meu Deus? Isso é o... Uma lagoa, é? O que é isso? Isso é um prédio que caiu. Ah, tá no chão, é? Um prédio que caiu, foi engraçado. Não, eu acho que é amigo. Tá, não é? Tá torto ali embaixo? Não tá torto naquela parte ali, ó. Foi, não sei o que é, não. Foi a parte do prédio que bateu no carro aí. Tá bom. O prédio então, ficou... Já começou, foi? Né, já. Já tá roubando ele, pô. Ah, se liguei na dele. Sabe o que é? O quê? Olha, ele tá esperando tu fazer o teu. Depois que tu fizer, aí ele vai olhar e vai dizer... Vixe, esse daí tá mó paia. Vou fazer um melhor. Não, se liguei. É desse jeito. É, mano. Não precisa pensar. É só fazer, pô. Tá bom, não olhar pro David mais não. Fica só olhando aqui. Tá olhando mais não? Olha aí, como é mesmo. Se ele olhar. Porque se ele olhar, é porque ele tá... É, porra. Se liguei na dele. Ele tá olhando pra folha. Não, tem um bichinho pequenininho. Bem pequenininho aqui andando. Tem um bichinho pequenininho aqui. Olha. Não tô vendo, não. Tá vendo a amarelinha? Não, é muito pequeno. Tá vendo, não. É muito pequeno. Mas, rapaz... E tá pensando ainda, mas rapaz, você não pensa demais, pô. Você não pode pensar muito, não. É pra você olhar como é que começa a cidade. Uma cidade, você vai primeiro fazer uma casa. Faça a primeira prefeitura. Eu quero fazer primeiro uma rua. Pronto.
Faça, você faz uma prefeitura e faz uma praça. Entendeu? Pronto, faz uma prefeitura, uma praça, um negócio assim. É, deu uma ideia. Aí na praça você bota uns pés de palmeira. As palmeiras, né, David? É, pô, vai dar certo. A David já tá fazendo aí, ó. David tá, parece que tá fazendo uma usina. Calma. É porque você que tá é muito isso? Nervoso. Você tá querendo que eu já... Eu tô nervoso, não. Eu tô só olhando, gente. Eu quero só saber, mano. Ixi, Mari. E o homem gosta de detalhes. Já vi que ele gosta de detalhes. Ele não tá botando... Isso é o quê? Isso é o céu? É o que é isso? É, pro céu aqui. Isso é o céu, é? Isso é a lua. Ixi, tá de noite. Já vi que tá de noite. Tem a lua? É. A lua cheia. Clareia. Olha. Calma. Eita, Vinícius, vai começar, viu? Aí, Vinícius, tá olhando pro teu desenho aí. Tu vai deixar aí? Tu vai deixar, macho, ele copiar tudo? Vai mudar, pô. Se eu fosse você, não deixava mesmo. Linha não tá nem reta, já começou por errar. Ai, dele aí também tá torta, pô. Tu não disse que bateu o prédio bateu no carro? Olha, uma bola. Ele já fez uma casa aqui, não sei se é uma casa. Não, é o começo de um, é só os tetos. Aqui é uma piscina. Eu pensei, sabe o que era? Uma boba bujão. Ou um estádio de futebol na cidade. Não é? Olha, olha, você tem um ponto, viu? Já deu uma ideia. Deu uma ideia das bancas, viu, Vinícius, pra tu ir agora? Não sei, vamos fazer a cidade ou o estádio? Ah, é, mas você pode fazer... Tem. Você pode fazer o quê? O estádio e depois do lado... É, pô. A coisa. Olha, David daí ia fazendo... Isso é os prédios, né, David? É, pô. Aqui é as casas de aluguel aqui. E é? É. Oi? Isso. Fazendo as casas de aluguel, David, ó. Ah, rapaz. Quero só ver um que vai ganhar esses 150. Esses 150 falasse. Tá achando que tá muito fácil, né? É o quê? Tô achando que tá muito fácil. Tu acha que tá fácil, David? Tu acha que tu quer ganhar? Eu acho, né? Mas... Aí, Vinícius, já tá se pabulando aqui, ó. Começou agora, já tá dizendo, tá muito fácil. Que ajuda. Eita. Ah, Vinícius, tá debochando, Vinícius. Depois que parte pra essa parte de deboche, é fogo, viu? Ele não brinca serviço não, viu? Gente debochado é a pior coisa que tem. Se eu fosse Vinícius, eu fazia agora um desenho da chibanca, só pra mostrar ele como é que se faz. Eu nem gosto dessas coisas aí. Debochado demais. O que tu acha que tá... Como é que tá ficando? O que tu acha? Rapaz, eu acho que tá um bocado de palito aí, viu? Tá não. Tá um bocado de palito, tá? Tô dizendo, é tu? De conversa, mano. Um bocado de palito, mas você não tá fazendo aí, ó. Faz um desenho que preste aí, pô. Desculpa aí, pastor. Isso aqui que tu disse que ia fazer em Nova York? É, pô. New York. É o quê? New York. New York? Yoki, Yoki. Parece a marca de uma... Como é? Yoki, Yoki, né? É, Yoki. Aquela farinha, farofa pronta. Deixa eu ver, você tá fazendo bem fraquinho, rapaz. Só mal ver a cor, doido. É porque não tem ponta. Aí tá ruim pra fazer. Ah, o David aí tá mostrando. Pra achar esse vídeo. Ei, o bicho é debochado, pô. Ele vai usar o vídeo só pra dizer que mostra, olha. Oi. Tá dizendo? Ei, esse David não vale nada não, hum? Não, pô, porque esse prédio aqui é verde, é uma homenagem ao Brasil. Ah, agora eu fico esperando. Aí você faz o amarelo. Não é isso? Usa outra cor, pô. Pode ser colorido. Você quer outra cor? Olha aqui, eu pego um bocado de coleção. Já tá aqui. Cadê? Pega aqui, ó, as coleções pra você. Pronto. Olha aí, como eu sou bonzinho. Tem um bocado aí, tem um monte. Pega o vermelho aí, ó. Um bocado de coleção boa aqui, vocês estão dando. Ah, é? E o que é isso? O prédio tá pintado, o que é isso? São as luzes. As luzes? As luzes é colorida nessa cidade dele. É azul, verde, vermelha. Né? Calma, vai dar tudo certo. Não, eu tô vendo. Nossa, deixa eu ver aqui que eu não tô vendo direito, não. Tem lodo aqui. Lodo? É. Ei, vocês estão ligados que na cidade tem um esgoto, né? Essa aqui na cidade é tudo subterrâneo, porque não é podre assim que nem a dele, por fora. Eita, boy! Está tirando onda com a tua cara pesada, viu, Vinícius? Uhum. Eu não deixava, não. Cidade do futuro aqui. A do futuro? Aí dá certo. Cadê? Ele já tá pintando aqui de novo. É um pinta-pinta, viu, Vinícius? Eu não sei o que nada ele tá fazendo aqui, não. Só é pintando direto, ó. Deve ser um pinta com o meu pinto? Eu ia perguntar isso agora. Você ia perguntar isso? Eu ia. Mentira. Tirou a minha da boca. E eu botei a minha na tua. Eita. Tem um preto aqui, será? Eita, pera aí, pronto. Há poucos mesmo. Tá procurando preto? Achei. É, dizer que tá com preto, pô. Você não vai acreditar uma dele, né? Ele tá fazendo coisa feia aqui, ó. Tá fazendo o quê? Olha, duas bolinhas e um negócio aqui, ó. Ah, isso é uma palmeira, né? É. Eita, palmeira. Agora tu que pensa malícia aí. O quê? Não é isso? Coisa feia.
Mas rapaz, agora vocês sabem se eu sou bonzinho, né? Porque se eu fosse desenhar aí, não tem pra ninguém não. Uhum. Eu nem ia. Tá? Meu Deus, tu é o único que não ia ter de jeito nenhum, de jeito maneira. Tu sabe disso. De jeito maneira. Você sabe disso. Agora deixa eu ver. Oh, meu Deus! Uma mulher! De jeito maneira. De jeito maneira, foi foda. Não ia ter não, mano. Agora eu não entendo não, pô. Cidade colorida da gota é essa, hein? Qual de David? É Las Vegas. Não, é muito colorida. Tá, é La Vega. Por quê, viu? Não, mas aqui, ó. É porque tá de noite. Aí agora fica a sombra das coisas. Aí é assim, é? Quando tá de noite? Agora tu faz mais sombra. Sombra de quê? Por quê? Quando é de noite tu fica escuro? Isso aqui tá ruim, tá sem fundo. Deixa eu ver isso aqui, ó. Pode mais perto aqui do Divinício pra ver o Divinício direitinho. Que... Ó, tá assim, ele olhando. Tá olhando o quê? Eita, daqui parece que tá melhor. Ó, viu essa imagem? É? É, parece que tá mais... Tô achando isso. Eu nem tô perto de acabar. Você não tá perto de acabar, não? Caraca, mano. Xi Maria, tô ficando massa. Cara, deixa eu ver isso aqui, mano. Eita, é porque a gente tá pra ver, ele bota quase a cabeça dentro do desenho, só não vê nada. Eu tô olhando e analisando. Ele tá analisando, pô. E rapaz, já sei o que ele tá fazendo. Por que tem um helicóptero? Ele tá fazendo canguaretama, pô. Isso é uma praça? Era pra ser. Ele tá fazendo canguaretama, macho. Não fizer o que era. É sério, é sério. É isso aí. É, macho. Olha ali, ó. Os a igreja, aí que os canguaretama. Peguei ligeiro demais. Quando eu olhei aqui, eu disse, já sei. Mas, rapaz, aí... Como é que se faz? O bicho tá querendo barrar tu. Vai, vai, David. E tu sabe que aí ele conhece, né? Isso não. Morou 20 aninhos já. Tá com a mulher. Tá com a mulher. Acha que ele não sabe o fazer. Se souber, eu ele não sabe fazer, é a cidade com a Guaritama. É melhor que pelo menos a praça ele sabe, né, Luiz? É. Será mesmo que ele sabe? Tá sabendo. Tá fazendo do mesmo jeitinho. Tá igualzinho. Até um helicóptero do bicho fez aqui, ó. Vinícius, o bicho tá fazendo, sabe o quê? Um cara pescando, macho. Agora eu não sei se é mais mago. O cara ou a vara? É porque você tá vendo de longe. Porque entre a vara e o cara, eu não sei não. Se é o cara segurando a vara ou a vara segurando o cara, eita, porque eu sei não. Viu? Eu deixo tu segurar a vara? Eu não seguro não, deixa ela cair. Tu deixa ela cair? Uia? Isso aqui é o quê? É um peixe? É uma pedra. Uma pedra? Ah, tem minha pedra, né? Aí isso aqui é areia da praia. É? Não, aqui vai ser o calçadão. Calçadão? Eita, até calçadão tem. Tu tem? Tem não. É, eu bicho debochado, não. Não tem com isso não, pô. Caraca, eu tenho. Deixa eu ver aqui. Agora tá muito fraco isso aqui. Pô, porque ele bota força, Vinícius. O Divini. Rapaz, até agora o Divini ia ficar massa. Sabe por quê? Ia ficar massa? Por quê? Porque. É canguaretama, pô. Não tem. Melhor. Nova não. York que dê. Que chegue nos pés de canguaretama, não, pô. Entendi. Mas só que. O dele ali, eu vou dizer o problema do dele. Qual é? Porque tá fraco, macho. Ó o teu, tá bem caca, tá bem coloriduzão. O dele tá fraco, pô, a cor. Eu disse a ele. Ele tá sem força no dedo, pô. Eu também acho, pô. Tá eu achando tu? Coisa. Olha, mas ele tá concentrado. Pelo menos ele tá concentrado. Tô tentando fazer aqui um lago. Um lago? É. Que não tem a fonte. A fonte, né? É. Mas secou, pelo visto, essa fonte aí dele. Secou, foi? Ué, pô, secou. Ixi, Maria. Oi? Acaba tão todo mundo, hein? David, aqui já tá perto de acabar, David? Um pouquinho, mais ou menos. Mais ou menos? Meu amigo. Detalhes. Detalhes, meu amigo. Detalhes é o que não falta nesse bicho aqui, por quê? Você não precisa de detalhes? Tá aqui detalhes. Vinícius também tá fazendo detalhe com força, né, Vinícius? Uhum. Aí, tá botando até água ali. Já botou a água. Tem que ser verde, peraí. Olha a água, a palmeira, a igreja. É, tá indo. Falta os banquinhos. Aqui, isso aqui é os bancos. É o banquinho? Era pra ser os bancos. É porque tá fraco, pô. É porque tá fraco. Tá em moral. Eu tô pegando uma conversa muito fraca. Eita! Acabaram, pararã. Cara, deixa eu ver aqui a obra de arte do menino. Menino, que mas desenho. É cheio de grama em cima do fã de tempo. Essa aqui é a tenda, pô. Pra quando chover, entendeu? Ah, entendi. É porque é verde. Eu quero saber se a pessoa que mora lá, se eu olhar isso aqui, esse negozinho. Eu duvido que... Isso não parece aquele chapéu de cozinheiro? Mas tem igualzinho. É o quê? O chapéu de cozinheiro?
Isso aí é a fonte, é que eu não sei fazer 3D, mas tem que entender. Não, mas eu tô conhecendo. É quase assim. Esse homem desenha bem demais, mano. Meu amigo. Eu só achei estranho porque tá um pouco torto aqui o telhado. Mas é a descaída, né? É, pô. É a descaída que tu fez. Aí aqui tem a biqueira, né? É. Entendi. Menino. 1, 2, 3, 4, 5. 5 coco, menino. Como tá com coco? 7. 7? 7, esse aqui tem 7. É porque isso aqui nasceu. Tem dois, né? É, É gêmeo. Entendi. Deixa eu ver o Didê. Não, meu tá pressão. Tá pressão? Eu sei o que. Olha. Não é. Árvore preta? É porque ela foi queimada. Ah, porque a luz não tá batendo aí, a luz tá vindo de lá. Tá? Essa foto foi tirada contra a luz. Ah, tá entendendo. Tô entendendo também. Achei que era um desenho, vou ligar a foto. Olha, isso aqui é uma mulher ou um homem o quê? Uma mulher com cachorro, hein? É. É fêmea ou macho? É fêmea. O cara aqui pescou alguma coisa, pescou o quê? Um peixe? Qual era o nome? Bota. Qual é o peixe? Uma bota? Vixe. Ah, não, ele pescou uma carpa. Uma carpa? Aí, o Dino não olha, velho. Isso aqui é a pedra? São pedras. Isso é uma pedra. Aqui, outra pedra aqui, ó. Esse pé de carvão, é? É, pô. Queimado. E esse azul é o quê? A lua. É porque tá de noite. É, não tem cinza. Não tem sim. A luta de noite. Eu já tava de dia, porque aqui improvisa. É. O helicóptero aqui, ó. Tá de noite, tá ligado? Tá de preto, né? Não, ele tá de noite e aí. Tá claro, né? O dia. E o pau é porque tem que poder usar o preto no céu, né? É mesmo, né? Pensando bem. Estranho. Ia ficar estranho? É. Isso já aqui, ó, nas coisas. Rapaz! Que pra falar a verdade, a escolha aqui tá difícil, viu? Isso é tudo? Tá difícil demais, mano. Tá difícil, mano. Sério mesmo. Ah, pô, diga aí, já que seu bichão, diga aí qual foi que foi melhor. Pronto, melhor ainda. É. Qual é quanto? Hã? É ganhar quanto, quem ganhar? 150. Escolhi o ministro que ele disse que ganhar, você me dá 50. Foi? Ah. Foi? Ah. What the fuck? Ah. Você disse que ia me dar 50 também? Tu me dá bicho. Se tu ganhar, tu me dá 100? Nem dele. Do 60. 60? Divinício. Olha, Eu dou 80. Ei, aumenta, bicho. Vai mais, continua. Tá dando certo. O de David, 90. O Divinício, eu dou tudo que eu tiver. Pronto, ele ganhou. Ele tá ganhou. Já tá pego. Quem ganhou? Breno. Rapaz, Breno ganhou. Eu já vou fazer o pix pra Breno. Breno, você é o cara, você nem precisou desenhar. O cara, quando é artista, é assim, pô. Nem precisa desenhar pra ganhar o dinheiro, tá vendo? Aí vocês dois aí você desenham. Qual é? A conta fechada. Tá fechado. Não, eu fui elogiar você. É o quê? O quê, Vinícius? É só mané, pô. Por quê? Perdeu dinheiro todinho. Todinho, né? Não trabalha de testemunha. Essas milhares de pessoas conseguiram, tá de testemunha. É, oxe. Quando acabar o vídeo, já mandar o dinheiro. Exagero, que é demais. Oh, não foi aí, bicho biquinho. Então é isso, galera. Esse é o final do vídeo. Breno ganhou 150. Nem precisou desenhar, não precisou fazer nada. Ganhou 150 porque esse cara aqui tá gravando aqui. É muito inteligente. Desenhou, não ganhou nem um centavo. Mas eu dou 5 centavos, tenho 5 centavos ali, eu dou pra você. Muito obrigado, galera, por ter ficado até aqui no final do vídeo. Se inscreve no meu canal, dá o like, compartilha, ativa o sininho da notificação e tamo junto. Isso é só o começo.